Fala galera, mais algum antigo Felidru, dessa vez um vídeo a vocês, muito divertido de um Addons aqui pro canal, então já vai deixando aí o seu beijo, like, aproveitando, se inscreve no canal, ativa o sino que é muito importante pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal, porque temos vídeo todos os dias, meu parceiro, às 12h30, às 15 e às 18 horas, e ainda temos um vídeo exclusivo no meu canal secundário, tá ligado? Vídeo de Roblox, às 14 horas, todos os dias sai vídeo lá, então vai lá, acho que é muito importante, você vai gostar, tenho certeza disso, ok, meu queridão? E bem, gente, hoje estamos aqui para trazer um vídeo muito bacana de Addons de Sonic .x. Sim, meu parceiro, Sonic, quer dizer, Sonic normal, só que tem o Sonic.x, o Sonic e o Super Sonic. Cara, que Addons louco, velho, Super Sonic. Eu nunca vi nenhum mod, nem Addons tem Super Sonic, que é o Sonic dourado, que é muito top. Pra fazer isso, estamos aqui junto com meu amigo Bigzão e Matheus. Fala, Big! O Sarve do Nitro, Sarve. Mateuzeira também, Mateuzeira. Tá bom, meu parceiro? Tô bem. E Nitrão, beleza do Nitro. Beleza, legal. Cara, alguém aqui já jogou Sonic quando pequeno, pra começar? Rapaz, eu joguei, já. Eu assisti, eu já fiz tudo. Cara, eu era viciado, eu também era. Eu era viciadão em Sonic. Uma coisa que eu adorava era Sonic, porque Sonic é um maravilhoso, é um jogo incrível de maravilhoso. Eu assistia também desenho, era muito top desenho. O filme na vida real dele é muito legal. Eu também, era bacana também, parceiro. Mas o que eu mais gostava mesmo era o desenho dele. O desenho dele eu assistia todos os dias lá no programa de televisão. Central, que tinha. Muito top. Isso era época que, tipo... E entrava lá no Clique Jogos. Lembra do Clique Jogos? Ah, era top. Eu jogava Sonic. Rapaz, todo dia, velho. Nossa, Clique Jogos era muito louco, velho. Deve ter criança que nem deve saber Clique Jogos. Clique Jogos era tipo uma plataforma de joguinho que você jogava jogo pela internet. Nem precisava baixar nem nada, era só jogar. Será que ainda existe? Acho que ainda não existe. Não sei, mas deve existir ainda, hein? Ó, mas vamos começar aqui então a mostrar o Sonic. Primeiramente, esse aqui é o primeiro Sonic, que é o Sonic normal. Vamos todo mundo chamar ele aqui em 3, 2, 1 e... Sonic! Ah, molecão, dança do Sonic, toma! Caraca, ele dança! Olha aqui. Fala, Matheusera. Que foi? Bonito. Mais lindo. Tá bom. Não. Matheus, impressionou. Meu, esse Sonic, você tem uma pancinha aqui, que o Matheus tá meio gordo. Eita, poxa, o Matheus não tapou aqui, ó. Parceiro, toma tapão em você aqui, parceiro. Toma. Para, gato, você é bobo. Aqui, ó, Matheus. É minha dança. Ó, meu ataque de cara tem você, Matheusão. Toma aqui, ó. Ataque de karatê, toma! Que isso? Eu tenho aqui também, ó. Toma! Dá esse tapa na cara. Rapaz. Esse é o corte, isso aqui, é o corte, ó. Dá o corte, me dá o corte, faz de novo. Aqui, ó. Toma! Soco, double soco, moleque do céu. Esse Sonic aqui faz artes marciais. Nossa, alguém. Olha aí. Olha o super pulo. Olha o pulo que ele dá. Ele vira uma bolinha, tá ligado? Que nem o Sonic do normal mesmo, do jogo, velho. E o mais legal, ô Big, passa minha frente aqui correndo, rapidinho. Só pra mostrar aqui, ó. Cara, é que eu tô com fome, entendeu? Ah, tá. Tava aqui, então. Toma as batatinhas pra você aqui, ó. Pega a batatinha aqui, Marcelo. Nossa, fez a boa, então. No vídeo do Nitrão não se passa fome, parceiro. Come batatinha aqui toda vez. Nossa, batata aqui, ó. Vai. Ficando... Corre na minha frente pro pessoal ver. Parece o Sonic mesmo quando ele vai ficar aqui. O bichão. Não, aqui, ó. Ó. Você tá maluco, velho. Ele pula, vai pulando de aqui, ó, tudo mais, tal. É muito louco essa parada aqui, ó. E ele corre com a mãozinha pra trás, igual o Sonic corre mesmo, velho. É muito zica esse aqui. Esse pulinho que ele dá ainda por cima, meu Deus do céu. Gente, vamos fazer uma corrida com ele? Com eles aqui? Vem cá, todo mundo vem pra cá. Cadê o... Tá, o Big tá aqui, ó. Cadê você, Matheus? Vem cá, fica do meu lado aqui, parceirão. Vai, é uma corrida. Espera aí, tá, lagou aqui. Eita, poxa. Vem pra cá, Matheus, vem pra cá. Olha. Vamos ver até onde a gente pode ir. Deixa eu pensar aqui. Tá bom. Já sei. Vem pra cá todo mundo. Vai. Até lá. Encosta aqui na parede, encosta aqui, ó. Quem chegar na primeira árvore que tiver na frente, ali, na frente daquela direção, ganha, beleza? Tá bom. 3, 2, 1 e valendo! Prum! Ai, droga! Eu não devia ter pulado. Eu pulei e fiz cagada. O pulo me afeta bastante aqui. Ai, não, o Big só vai ganhar. Ferrou. Ai, meu Deus do céu. Droga. Pera aí, eu não sei. Eu acertei a primeira árvore aqui, parceiro. Fiquei segundo, Nito. Eu fiquei segundo. Não. O Matheus foi o perdedor. O Matheus foi o que perdeu. O Bigzão ganhou primeiro. Caraca, Bigzão, tem rapidão mesmo, parceiro. Você tá maluco? Olha o cara. Rapaz, aqui é engenhoso. Ah, eu tô vendo que é o brabo do brabo, hein, ô Bigzeiro. O Matheusão, como sempre, né? Foi uma vergonha, hein, Matheusera? Tem segundo, falei de... Matheusão... Nada. Matheusão, lerdinho, moleque. Tá, vai, vamos testar aqui, então,
o nosso próximo Sonic, tá ligado? Ah, eu falei, espera, antes disso, deixa eu pensar uma coisa aqui. Esse Sonic aqui, gente, ó, ele é rápido, tá ligado? Mas eu acho que ele não é muito resistente, pelo que deu pra ver, porque ele tem só uma barra de coração, Bigzão, olha isso. Engraçado? Ele é normal. Pra você tá lagando? Dá uns tapas em mim. Não, não tá. Dá uns tapas em mim, ó, Bigzão. Olha isso, cara. Nossa, cada tá lagando, hein? Eu não tenho nada de legal, meu Deus. Nem um tapa meu aqui, cara. Nem um tapa meu aqui, Matheusão. Eu parecia que eu tava cagando pro seu, Matheus. Não é isso não, tá? Não, o que tipo assim, nossa, que coisa, Matheus. Tá, e aí, cara, esse aqui, ele leva o mesmo dano que um player sem nenhuma armadura leva. Mas agora, vamos testar aqui o nosso Sonic X, meu parceiro. Vai. 3, 2, que é isso, Matheus? Onde se vergonha? Vem cá, então. 1, 2, 3, e Sonic X. Chuva, é chuva. Olha o poder. Matheus, olha meus olhos, Matheus. Olha meus olhos. Caraca. Olha pra trás, olha pra trás, Matheusão. Aqui, ó. Tchau. Tô indo embora. Toma, Matheusão. Toma. Vai tirar dano. Não. Vou morrer. Por favor. Poder. Pera aí, então. Pede desculpa pela bola de neve. Perdeu, pediu desculpa aqui. Não pediu? Oh, agora cara, eu não vou, agora. Bigzão, olha não, o olho desse bicho. Não parece que tá brilhante? Olha o raio, olha o raiozão. Mano. Olha isso. É muito cabuloso, rapaz. Já pensou, você chega. Ele chega no seu cantinho, tá maluco, no cantinho, velho, da orelha aqui e fala. Vai. E aí, Nitrola? Você tá maluco? Não, pior seria se você estivesse jogando Minecraft normalmente. Ai, tô jogando Minecraft normal aqui. Ai, gente, que coisa. Aí do nada. Chega no meu ouvido, aí chega você aqui, ó. Correndo, você tá. E aí, Nitrola? Só pelo Nitro me matar o Sonic. Não, mas... Esse Sonic aqui vai aparecer no quarto dele daqui a pouco. Olha o cara. Não, pior que eu já ouvi a foto do Matheus, a cara do Matheus já na minha vida, na vida real, cara. Se eu tiver a cara do Matheus, já me dá um pouco de meio arrepio mesmo. Acho que é pior que isso aí, aparecer esse negócio aí. Se o Matheus aparecer do meu lado agora aqui e falasse: oi, tudo bem? Cara, você tá maluco. Eu olhasse pra cara dele aqui, eu ia ter infarto. Ia morrer de tão feio que é o Matheus. Rapaz do céu. Você tá maluco, tá maluco. Meu Deus do céu. Tá, mas isso aqui é mais forte. Não, mas... Não, cara, mais forte? Ele é ultra poderoso. Deixa eu fazer um teste aqui, ó. Deixa eu ver o... você tá caindo aqui. Ó o bicho aqui, ataca. Vamos ver o bicho que tá caindo aqui, ó. Cara, você tá de brincadeira. Nossa, quem... Você tá de brincadeira. Ele quebra coisa, ele quebra o bloco. Quebra? Sério? Deixa eu ver aqui. Eu não sei se foi o raio ou se foi o... Creeper! É verdade, foi o Creeper bobo. Ô, Matheus, faz assim, spawn uns Creeper que você tem aí, Matheusão, pra gente fazer um teste, alguma coisa. Spawn uns 4 pra gente fazer um teste aqui, vamos ver. Cara, olha isso, velho. Olha isso. Olha o Creeper explodindo, cara. Zero, dá zero de dano em mim. E se dá dano, tipo assim, é um coração e eu recupero na hora, ô Bigzão. Meu Deus do céu, cara. Que sério, poder... Não, eu nem tomei dano até agora. Não, então, também tomei dano aqui, ó. Bate em mim, Bigzão, vamos ver se o nosso tapa tá dando um no outro. Eita, pega! Olha isso! Calma! Ai, Matheus, tá louco da cabeça, o Matheusão pirou, velho. Calma, Matheusão, calma! Era pra soltar um, tá, soltou 1.000. Matheusão, soltou 40 milhões desses bichos devastadores aqui, pelo amor de Deus. Preocupa não. Não, matar, não, preocupa não, aqui é Sonic X, parceirão. Toma, parceirão. Eita, rapaz! Toma. Machucou. Ah, molecão. Tava aqui. Ajuda aqui, Bigzão. Vamos lá, parceirão. Tô ajudando. Tá batendo aqui. E o esquadrão do Sonic Zex aqui, meu parceirão. Toma. Vai. Bicho, não morre, velho. Eu tô aqui sozinho. Nessa missão. Não, eu pensei uma coisa. Acho que eu vou spawnar uns creeper pra explodir ele. Aí, foi aqui. Pô, pior ainda, spawna uns creeper, Matheus. Boa, é estratégia boa, que a gente não morre mesmo. Spawna aí uns creeper, vamos ver. Vamos lá, parceirão. Toma. Moleque do céu, agora sim. Nossa senhora. É, apesar que acho que vai demorar ainda bastante ainda esse par, né, Matheusão? Né? Ah, mas guarda os Creeper. Guarda os Creeper, o Creeper Matheus. Noitão. É, aí, nossa, aí sim. Calma aí. Vai ficar brabo, agora não vai ficar mais forte. Toma. Acabamos com todos. Eles praticamente, que termina com ele aí, Bigzão. Cara, esse aqui é muito zica. Agora vamos transformar no último aqui, que no caso é o Sonic Super Sonic. Cara, é o Sonic mais top de todos. É o Sonic, pra quem não sabe, é o quando junta as 7 esmeraldas do caos, que no caso são, tipo assim, as joias do infinito da Marvel, só que no Sonic, tá ligado? É basicamente isso, seria, se for ver a lógica. E vamos lá então, 3, 2, 1, Super Sonic, ativar. Esmeraldas do caos!
Olha isso, que louco, velho. Da hora, hein? E a resistência... Chama atenção. É claro, porque o Matheus, ele tá com a energia máxima, tá ligado? Do ouriço, assim, que é ele aqui, o mais forte de todos. Aqui, teoricamente, ele tá o mais rápido que ele... A forma mais rápida dele, é a forma tudo, mais poderosa dele. Cara, não sei se vocês lembram do desenho, Bigzão, você que assistiu, então. Você lembra quando ele virava um desenho isso aqui, cara? Com Forge, ficava. Uh-huh. Mano, eu lembro que os caras ficavam fazendo meme que ele era parecido com o Goku. Você lembra desse? É verdade, né? É verdade. Eu ia falar isso agora. Pior, porque parece, né? O Goku Super Saiyajin. Parece, é verdade. Cara, eu lembro das batalhas dele contra o Caos, velho. O Caos lá com as esmeraldas do Caos também. O Caos é ali, ó, o que? É aquele Sonic preto, tá ligado? Isso, nossa, aquele lá também é brabo, hein? Aquele lá era muito brabo, velho. Nossa, aquele lá, rapaz do céu. Nossa, você dá até um arrepio aqui agora de tão louco que era aquele lá, meu Deus do céu. E é bacana do... Agora que eu lembrei de falar do Sonic X, né, uma coisa legal, quando você vira ele, fica de noite, na hora começa a trovejar, você viu, o Bigzão? Sim. Nossa, o Matheus... É, o bagulho é doido. Sim. E ó, o Matheusão aqui, ó. Matheus, só pra você, que você até ficou mais bonito que esse Sonic, hein, Matheus? Só pra você. É que eu já sou bonito. Tá. E... com esse aí só ressaltou a feiura do Matheus, ó. Mas aí ele tem, agora o Matheus tem cabelo amarelo, tem olho vermelhinho aqui, ó. Olha esse aqui, cara. É muito perfeito essa parada aqui, muito perfeito. Isso ia ser mais perfeito ainda se conseguisse voar. É que o pior caminho, skin, olha aqui, ó. Quer ver, peraí. Fala. Minha skin no Minecraft é o cabelo é preto, só que na vida real é amarelo. Você tem cabelo amarelo, Matheus? Tá com cabelo amarelo agora? Sim. Você tá zoando, você tá com cabelo amarelo agora. Não, sempre tive o cabelo amarelo, nunca tive o cabelo preto. Nunca teve cabelo preto, Matheus. Como não? Tem um monte de foto do seu cabelo preto, seu bobo. É que aquela, cara, eu pintei. O cara tá parecendo a tocha do Minecraft, ô Nico. Matheus, paranaense aqui do Brasil, cabelo amarelo. Você que sotaque pra cabelo amarelo. Tá bom. Olha o miojão. Miojão é o exemplo. Miojão é mais pinta. Aquilo lá é tanta química no cabelo, na cabeça, que até você chega perto assim numa empresa nuclear. Não, você eu parei explode, de fazer esses negócios de radiação, né? O bagulho, você chega perto do micro-ondas, o micro-ondas chora, tá ligado? Caraca, muita radiação pra mim. Vocês dois aí, pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Vem com esse papo, até acabar o vídeo aqui, gente. Se você gostou, sempre sabe, deixa aí o seu beijo, um like, compartilha pros seus amigos. De baixo, falou e assiste os vídeos da 14 horas do outro canal, ok? Que é muito importante, canal na descrição do vídeo, ok? Tchau!